jogando videogame. No meu tempo, a gente jogava bets. Mas o que é bets? É, é um jogo popular de rua. Em alguns lugares o pessoal chama de taco, bete-ombro, mas aqui no Paraná era bets. É, mas hoje não dá pra jogar na rua. Tem muito carro, né? É, mas no meu tempo não tinha esse problema. Seco molhado! Ei, tá com o nosso? Não, não! Joga! Joga a bola! Quero ver se você derruba a casinha! Tá vendo? Peguei, peguei! Tória! Pete o ombro! Tá pra cima, hein? Eu jogava a tarde toda até a mãe chamar. Vem pra casa! Já é hora de tomar banho! Agora que vocês já sabem como se joga bets, peguem a bola e vão jogar na praça. Lá não tem problema com os carros. Joga a bola, rápido! Corre, corre! Vai! Mais um, vai! Pra trás! Ah, chegamos! Tem alguém em casa? Vai! Tô apertando, não responde. Ele não corre. Ah, esse game não é legal. Ah, larguei os bets. É isso aí. Praticar atividade física faz bem para o corpo e é muito divertido. Jogos e brincadeiras são perfeitos para desenvolver a aprendizagem, a interação e o convívio. As regras podem ser adaptadas para os mais diferentes ambientes e situações. Por exemplo, usar as pernas no lugar de um taco. Ou jogar em um lugar com menos espaço. Quer saber? Bom mesmo é descobrir!